Olá, amigo do Ressaca a Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos hoje falar sobre as expectativas para o Grande Prêmio de Imola que vai acontecer no próximo final de semana. E dessa vez eu não estou sozinho, eu tenho um convidado especial aqui para vocês e nós vamos também passar para vocês os horários. Mas antes eu quero apresentar o meu convidado que é o Jean, lá do Fórmula Chat, ou Fórmula Chat, se for mais aportuguesado, aí depende. Jean, primeiro eu quero. Falar que você é você muito bem-vindo é um prazer te receber aqui no Ressaca. e por favor já faça suas considerações iniciais aí sobre o Grande Prêmio de Imola. Obrigado, Matheus. Valeu pelo convite. É uma honra estar aqui no teu canal e tá chegando mais um Grande Prêmio de Imola, sempre em especial, é um lugar especial para nós brasileiros também. Uh, mas tem muita a expectativa sempre tá em cima da Ferrari agora no começo da temporada. A gente vai ver se a Red Bull vai conseguir dar a volta por cima agora, mas Vamos discutir isso aí mais certinho agora nesse vídeo. Com certeza, Jean, com certeza. E aí, o que, que acontece? Eu quero passar para o pessoal, antes da gente entrar mais a fundo, rapidinho, o horário do final de semana que nós teremos. Então, começando na sexta-feira de treino livre, às 9 da manhã, teremos a primeira sessão. Depois, ao meio-dia, nós teremos a classificação. Isso mesmo, nós teremos corrida sprint no final de semana de Imola. Então, a classificação na sexta-feira, ao meio-dia. No sábado, segundo treino livre, 8 da manhã. E às 11 horas da manhã, nós teremos a corrida de classificação, que é a corrida sprint que nós estávamos falando. E no domingo, às 10 da manhã, nós temos na Band o Grande Prêmio da Emília Romanha. Então os horários estão aí na tela para você, para você acompanhar tanto pela Band, Band Esportes ou F1 TV, também caso você tenha, os horários para o grande prêmio, para você não perder nada. Mas vamos lá. Então, Jean, é o seguinte. Temos grande prêmio de Imola chegando. É sempre muito difícil a gente cravar qualquer coisa. Nós precisamos ver performance. Algumas equipes levam atualizações. A Red Bull falou que ia levar atualização grande, mas já voltou atrás falou que vai levar algo menor. A Ferrari também tá querendo levar um difusor ali, talvez um assoalho novo. Sabendo que a Ferrari tá andando muito bem, você acredita que Imola é mais uma pista para a Ferrari se desvencilhar da Red Bull? Ou você está esperando realmente uma volta por cima da Red Bull nessa prova? Olha, eu, como fã de automobilismo, espero muito que a, que a Red Bull consiga dar essa volta por cima agora. Porque, ou, claro, o campeonato é muito longo, mas eu sempre fico pensando: ou é agora ou nunca. Se deixar mais uma vitória da Ferrari, eles vão lá na frente. O segundo colocado no campeonato de pilotos não é nem o piloto da Red Bull, é o piloto da Mercedes que tem um carro que a gente já viu que não é muito competitivo. Então acho que se a, se a Red Bull não começar a mostrar que tem carro, carro eles têm, só que eles não têm muito uh, confiabilidade no carro. Mas tem, tem, tem que ter os dois, senão você não chega no final do campeonato, não consegue brigar até o final. E a Ferrari já mostrou que tem, que tem carro, tem confiabilidade é, e tem piloto também. A gente já sabe que o Leclerc está pilotando muito bem, está pilotando tudo que dá. Uh, o Carlos Sainz está indo ali atrás também. Parece que demorou, está demorando um pouco mais para chegar uh, aquela pegar bem ali o jeito do carro. Mas, mas eu acho que a Red Bull tem tudo para voltar aí e a gente nunca pode duvidar deles né? em qualquer parte do campeonato, né? Não, com certeza. É porque a Red Bull com esse problema de confiabilidade dela é, e sabendo que não vai levar grandes atualizações, começa a ficar aquele pezinho atrás de pô, eles vão quebrar de novo, né? vai dar algum problema de novo. A gente sabe que eles estão tendo problemas com o sistema de combustível. Uh, o Verstappen já está começando a reclamar publicamente, falando que eles precisam arrumar esses problemas, que não está nem pensando em campeonato agora. É, a Ferrari. Tá no totalmente oposto, tudo muito bom. Claro, talvez o lado do Sainz não esteja muito bom, né? Porque ele tá bem atrás agora do Leclerc no campeonato. Muita gente já começa a falar em segundo piloto. Que inclusive a gente até falava sobre isso, né? No, no, nos bastidores, vamos dizer assim, no WhatsApp, é essa questão do Sainz. É, você tá enxergando como alguns pilotos têm falado, como alguns jornalistas que o Sainz já tá caminhando. Para ser um segundo piloto, então o Imola pode ser crucial ou é muito cedo para falar alguma coisa desse nível. Eu acho que ainda é cedo falar disso, mas desde que ele chegou na Ferrari já tinha esse burburinho aí, pessoal falando, olha, ele está ali para chegar para ser um segundo piloto. Comparar, eu não vou citar nomes, né, mas compararam ele com outros pilotos, é, mais de um, né, é, com pilotos como se fosse segundo piloto de outra, de outras equipes. Mas eu ainda acho que para essa temporada é muito cedo, mas se ele não acordar uh, até o final da temporada, realmente vai ficar difícil para o lado do, do Carlos Sainz e vai ser bem parecido com o que aconteceu nos últimos anos na Mercedes, né? Ah, não, primeira, segunda, terceira corrida ali, sempre acho que esse ano vai ser, vai ser pau a pau. Aí chega na quarta, quinta corrida, já abre aquela vantagem e essa vantagem pro Leclerc do, do Leclerc para o Carlos Sainz já está bem grande. E a gente só tá na terceira, na terceira etapa. Tem que ver agora. Cada corrida é, vale 25 pontos, né? A vitória tem ainda mais o, o ponto extra. Mas uh, o Leclerc já tem duas vitórias em três corridas. É complicado competir com um cara nesse nível agora. Eu também eu tenho uma visão também, assim de que se a gente pega também a Mercedes como exemplo, né? Só que a Mercedes ainda tinha aquele, aquele entre aspas, agravante que a equipe corria sozinha. Até 2020, né? Porque 2021 teve a, a, a disputa com a Red Bull, mas 2014 até 2016, e depois 2019 e 2020, a Mercedes corria sozinha e o Bottas não dava conta de acompanhar o Hamilton. E no caso, o Rosberg lá até brigou com o Hamilton ali. Ele conseguiu brigar menos em 2015. Mas em 2019 e 20, o Bottas não, não, não consegue acompanhar o Hamilton. Nos outros anos, pelo menos, tivemos algum tipo de disputa. E a Ferrari tá perigando. Começar a, a, a sair um pouquinho do pessoal, a, a desgrudar um pouquinho da tabela, né? Que é aquele negócio de o carro da Ferrari, mesmo sem grandes atualizações, ele já é muito rápido. Então, imagina quando eles atualizarem esse carro com atualização de chassi, de motor, que são coisas que estão previstas para essas próximas provas. Imagina assim, né? A Ferrari começa a desvencilhar e o Sainz não tiver força para brigar com o Leclerc, que, para mim, pelo menos o Leclerc é mais piloto que o Sainz, mas o Sainz ele é um piloto constante, né? Por mais que tenha errado e ficado de fora na corrida passada. É algo a, a se pensar. Acredito que é um tema que vai ficar cada vez mais em evidência nos próximos dias, sobre Sainz e Leclerc. E, claro, se a Red Bull não renascer. Corremos o risco de sim uma hegemonia na temporada, não uma hegemonia de anos, mas uma hegemonia na temporada. E a pista em si de Imola é uma pista interessante porque ela tem mais daquele, daquele timbre clássico, daquela pegada mais clássica de circuitos feitos numa época é, distante, por mais que ele tenha sido modernizado, e essa pegada ela pode ajudar tanto Red Bull quanto Ferrari em alguns aspectos. Por exemplo, não sei se você concorda comigo, tem alguns trechos de aceleração que são interessantes, porque antigamente, lá para 2006, alguma coisa assim, existia uma chicane no, no, no último setor, é, a última curva do, do traçado era uma chicane, hoje já não é mais, hoje eles passam de pé embaixo, ali depois da, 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 das duas curvas para a esquerda, eles passam de pé embaixo. Aí você tem um setor de aceleração muito bom, que para o motor Ferrari acaba sendo muito bom. Um motor que já se mostrou competitivo contra a Red Bull justamente na Austrália, que teve também alguns trechos de aceleração muito bons. Tem trechos de baixa e média velocidade que a Ferrari também tem se mostrado muito forte contra a Red Bull. Só que a Red Bull também tem a questão de que ela está levando aos poucos algumas pecinhas para diminuir o peso. E tem também a questão do acerto do carro que eles não estiveram tão bem assim na Austrália. E agora pode ser que acerte e com isso o carro fique mais equilibrado. Você enxerga também um traçado de Imola favorecendo mais uma do que a outra? Ou as duas mais parelhas? Você enxerga o traçado sendo um traçado que pode ajudar essas equipes ou não? É um traçado que talvez não seja o ponto forte de nenhuma das duas. Olha, se a Red Bull chegar como chegou na Arábia Saudita, por exemplo, o carro da, da Red Bull estava tava indo bem até nas retas lá da, da Arábia Saudita, não era. Algo extraordinário, mas estava indo bem. Se for algo parecido com isso, a gente pode ver. Talvez na, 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 na Emília România, a Imola, uh, eles consigam um resultado bom. Mas se não, eu acredito que se eles não vierem com uma, uma boa atualização, talvez pelo menos um, alguma coisa mudar no carro, tentar alguma coisa nova. Acho que se não me engano, a Mercedes tentou alguma coisa diferente ali na, na Austrália. No último, na última hora, eles deram para trás. Não usaram, acho que foi a traseira. Tu pode até me corrigir depois. Uh, tentar alguma coisa nova, porque do jeito que tá, eles sabem que não, não tava dando para acompanhar eles. Uh, então, vamos ver. Até desculpa, só voltar um pouco no assunto. A gente tava falando do, do Science, Eu tava lembrando agora no ano passado a temporada do Science, Eu, eu não lembro, assim, eu tenho uma memória terrível, mas se eu não me engano, o Sainz foi melhor do que o Leclerc no ano passado. Em ponto, Quero sim. Ver a tua opinião. Em pontos foi, foi sim. Ele, ele, uhum. ele marcou mais pontos. E você tá certo, é Emília Romanha. Eu falo ímola porque é o nome mais, mais clássico, <laughs> mas é o grande mas prêmio sim, da Emilia. -Romanha. É o mais legal de falar, com certeza. É, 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 é o, bem mais legal de falar. O Emília Romanha é o nome do grande prêmio em si que vai ter esse final de semana. Pois é, a Mercedes tem sim feito alterações, que nem você falou, da, a Mercedes tem tratado as asas como uma das fontes para poder corrigir os problemas do carro, então ela está testando asas diferentes para justamente ver se corrige os seus problemas. Mas nesse caso, é claro, se a gente for falar de disputa de vitória, a Mercedes está um pouco atrás ainda da Red Bull e da Ferrari. A Red Bull talvez seja a grande ameaça, apesar de estar abandonando, apesar de, da, da tabela de pilotos e construtores mostrar a Mercedes em segundo. Mas a Red Bull hoje é a grande ameaça para a Ferrari. O que me surpreende nisso tudo é justamente o carro da Ferrari não ter atualizações e ser mais rápido. Isso é o que me surpreende. É um carro muito bem nascido e é um carro que as pessoas estão começando até a colocar, por exemplo. A Haas, como sendo uma equipe que copiou coisas da Ferrari, que na verdade essa conversa vem desde 2016, só que agora ganhou mais força porque a Haas era a última no ano passado e agora ela está marcando pontos. E as equipes que brigam com ela diretamente não estão gostando disso, e aí estão falando que, como a Ferrari está bem, então a Haas, que desenvolve seu carro de forma muito próxima à Ferrari, teria se beneficiado de dados. E aí, a gente muda um pouquinho desse topo da tabela para ir para o meio da tabela. No seguinte, você acredita, você vê a Haas como tendo uma evolução genuína, acredita que é fogo de palha, eles realmente têm um carro que, que pode ter sido copiado ali da Ferrari, ou não? Você acha que não tem fundamento? A Haas realmente conseguiu fazer o seu dever de casa e, com isso, tá indo bem na temporada, pelo menos nessas três primeiras provas, mostrou um ritmo interessante e pode vir a surpreender ao longo do ano. Olha, tentar não partir para o clubismo, mas eu gosto muito da Haas, tá? Eu gosto muito da Haas. Uh, desde a época lá que tinha aquela. Penso que a Haas tinha o Gutierrez, eu gostava bastante dele. Então. Mas eu prefiro acreditar que a Haas evoluiu sozinha, tá? Mas eu, eu não duvido nada que, que eles realmente tenham copiado ali a, a Ferrari, porque a gente já viu isso antes, né? A gente já viu com a, com a Racing Point e a Mercedes uh, anteriormente, por mais que eles tinham. É, negado até o final que não era aquilo, a gente sabia que era quase uma cópia do carro mas eu, eu prefiro acreditar que não aconteceu isso mas sim, existe a possibilidade e eu vi, eu não lembro o Twitter de quem agora falando sobre um, a, o carro ser ilegal da, da Ferrari que eu já começo a discordar, daí o pessoal já começa a criar teorias da conspiração falando que o carro da Ferrari é ilegal já foi alguns anos atrás, né, teve aquela polêmica do motor da Ferrari, mas eu acredito que agora realmente a Ferrari deu um passo à frente e é um carro incrível, que nem você falou, é, sem sem atualizações é um carro já que é muito rápido, imagina quando tiver alguma atualização de peso em cima do carro, vai ser difícil de parar, com certeza. E é interessante isso, né? Porque se a gente considerar o cenário do campeonato, a Mercedes na pré-temporada ela apresentou o conceito do Sidepod Zero. E aí todo mundo ficou: nossa, que absurdo! A Ferrari ficou com o pé atrás, a Red Bull já ameaçava protestar. Aí quando viu que a Mercedes não estava andando a ponto de incomodar, ninguém mais quis protestar. Aí o, o, a Haas. Ninguém queria saber da Haas ano passado. Eles podiam apresentar a maior, a maior revolução da história da categoria. Ninguém estava nem aí porque estava em último. E agora que está marcando o ponto, o pessoal cai em cima. E eu acredito que muito dessa performance da Haas vem do motor Ferrari. Porque o motor Ferrari tá muito forte. É um motor que deu um salto muito grande, inclusive eu vou fazer um vídeo depois sobre isso aqui no canal, falando do motor Ferrari e o próprio Toto Wolff comentando sobre o motor Ferrari. Mas é curioso ver como a Ferrari ela, ela consegue desenvolver bem esse motor. Porque o Matia Binotto foi chefe de departamento de motores da Ferrari por anos e anos e anos. É um cara que na época do Schumacher estava lá já. Na época do Schumacher ele já estava trabalhando na Ferrari, divisão de motores, etc. Então ele sabe mexer com isso. Ele, ele sabe o caminho das pedras com relação ao motor. E a Ferrari dá um salto gigantesco no motor para 2021. Um salto que favorece diretamente Alfa Romeo e Haas, que são as equipes clientes e que brigam no meio do pelotão. E que podem vir a bater as equipes clientes de Red Bull, no caso é AlphaTauri, e Mercedes, que aí você vai ter a Aston Martin, você vai ter a, a, a Williams, né? Então você começa a ter esse, esse cenário curioso. E nessa briga toda, outra equipe que evoluiu bem e que eu, particularmente, tenho uma expectativa boa para essa corrida, que está me surpreendendo, é a Alpine. A Alpine que tem o seu motor Renault, que nunca foi o melhor motor da Fórmula 1, a Renault sempre teve dificuldade em fazer um motor top. O motor dela sempre foi assim, ah, é razoável, é bonzinho. E a Alpine agora tá conseguindo um ritmo muito forte, tá conseguindo pontos importantes. O Alonso está dando um azar aqui e outro ali, às vezes ele erra, mas também. Mas a gente consegue ver claramente pelos dados e pelo Ocon <laughs> que o carro está funcionando, o carro tá legal. E aí, justamente, eu vou jogar na mesa Alpine pra você, porque o meio de pelotão é muito embolado, com Haas, Alpine, é, aí você tem Aston Martin, tem McLaren, tem Alfa Romeo. Esse meio aí, qual a sua expectativa para essa corrida? Você vê alguma dessas equipes conseguindo se sobressair ou, ou é muito embolado, não dá pra gente cravar nada? Olha, eu acho que, principalmente nas últimas duas corridas, na Austrália e na, na Arábia Saudita, a gente viu o, o meio do pelotão ali muito, muito embolado mas a Alpine sempre estavam um passinho, um passinho à frente ainda. Eu acho que o, o, o Alonso sem palavras, né? O Alonso é um piloto pilotaço, o cara é, manda demais. O Ocon está tá melhorando, parece que está conseguindo ser mais, mais consistente né? Na, nessa temporada. E pilotos eles eu acho que tem, não tem problema. Que nem você falou, o motor da o motor Renault está melhorando. Acho que realmente não é o melhor com certeza, mas é, já melhorou muito das temporadas passadas para essa e eu acredito que se a Mercedes, por exemplo bobear, eles conseguem cair bastante essa temporada, se a Alpine deixe, fizer um, um mínimo de esforço eles conseguem aí, é, entrar como talvez terceira força na, na, nessa temporada e, sei lá, beliscar mais um, beliscar uns pódios aí nessa temporada, porque o, o George Russell conseguiu muita sorte nessa nessa até agora na temporada, ele é, ele é o segundo colocado e numa Mercedes que a gente sabe que não, não, não tem carro para isso, né? Mas eu acredito que sim, a Alpine vai melhorar nessa temporada e pilotos, eles têm piloto para isso e para bem mais, né? Mas nesse grande prêmio em Imola, eu não sei se anteriormente eu falei Austrália, porque às vezes eu ainda estou me confundindo falando Austrália, mas... <laughs> é, horário. é mas é, é, Para a Imola, você está você vendo já a Alpine nesse nível ou ainda ela não vai bater de frente com a, com a Mercedes? Você acha que tem outras equipes do meio que podem surpreender? Olha, eu acho que ainda essa aqui a Mercedes fica na frente. Até porque a Mercedes já tinha falado de algumas atualizações na corrida anterior. Eu não sei se a Alpine chegou a anunciar algumas uh, atualizações para essa corrida aqui ou para o GP da Austrália. Mas se não, eu acredito ainda que a, que a Mercedes consiga ficar na frente. Mas a longo prazo eu não vejo isso, tá? Eu vejo que talvez a Mercedes comece a dar uma de rasga do ano passado, assim, meio que desistir dessa temporada e talvez focar na próxima, porque acho que a Mercedes não, não tem aquele espírito de falar: meu, acabou, a próxima temporada talvez também não, e a outra talvez também não. Acho que eles já querem focar talvez na próxima. Mas a Alpine, a Renault, nos últimos anos lá, já estava com dificuldades. E agora que tem um carro que talvez seja um pouquinho melhor, eu acho que eles vão tentar pegar essa oportunidade a qualquer custo. Não, eu achei interessante essa sua colocação da Mercedes, talvez, não engrenar na temporada, porque é o contrário do que a maioria fala, né? É o contrário da expectativa da maioria, né? E eu me incluo nessa, nessa maioria de achar que a Mercedes em algum momento ainda vai conseguir engrenar, mas. Você está colocando um cenário curioso em que a Alpine, que é uma equipe que historicamente não consegue desenvolver tão bem, ela dá um salto de qualidade, e a Mercedes, que é uma equipe que historicamente desenvolve muito bem, nesse ano não conseguiria. É uma opinião curiosa, pode ser que no final do ano a gente pare aqui, sente aqui e, e veja uma Mercedes caindo na tabela. É curioso, né? Eu, eu também acho que em Imola a Mercedes deve ser a terceira força. Eu também acredito nisso, que a Mercedes vai continuar como terceira força, por mais que. É, a McLaren, quando acertar, quando, quando entender melhor o seu carro, a Alpine também desenvolvendo, talvez consigam dar um trabalhinho pra, pra, pra coisa. Mas com a corrida sprint, que tira tira um, uma horinha que teria de acerto de carro para justamente colocar a corrida sprint, classificação, eu acho que vai ser mais difícil. Eu acho que vai ser mais difícil dessas equipes chegarem na, na Mercedes também. Mas você vê alguma surpresa nessa sprint aí? Na sprint, é. é... Eu, ser, eu vou ser você muito sincero eu não espero nada dessa sprint porque não é, ou melhor vou até refazer a minha, a minha frase não é nem que eu não espero é eu não sei o que o que apostar nessa sprint porque como aumentou a pontuação que era uma coisa que a gente já falava no ano passado né, que seria legal tal aumentar a pontuação é, da sprint para dar um peso maior eu não sei como as equipes vão abordar essa sprint né se elas vão querer dar tudo na sprint para né, arriscar alguma coisa porque talvez a sprint seja a única chance de pontuação de uma equipe tipo uh, a Aston Martin, por exemplo, que é a única que não marcou pontos ainda, pode ser. Às vezes é a oportunidade de ouro para uma Alpine marcar mais pontos. Enfim, eu não sei como as equipes vão, vão se portar. Eu não consigo imaginar como elas vão se portar. Talvez elas não vão ser tão conservadoras como foram nas sprints do ano passado. Mas nesse ano em si, é, eu, não, eu não, não sei o que pensar. Eu vou ter que esperar para ver... Essa sprint da Emília Romanha para entender como que as equipes estão olhando para esses pontos a mais que estão chegando, né? Mas para a corrida em si, eu tô esperando o, o, um desenvolvimento mais Mais padrão daquilo que a gente a, a, foi, ficou acostumado a ver nas três corridas anteriores, justamente pela falta de atualizações, por as equipes não estarem levando grandes atualizações para a Eu acredito que vai ser aquela coisa bem dividida entre Ferrari e Red Bull, aí em terceiro vem a Mercedes e o restante do grid mais embolado, né? A Sprint eu não consigo pensar assim o que que eu, o que, que, o que, que seria a ordem mais ou menos de grid ou que já era coisa. um negócio mais novo para a gente no ano, pra, no ano passado, já. Já era um negócio novo, né? E agora mudou de novo. Eu Fica ainda difícil. acho que eles poderiam fazer a Sprint no com a pontuação é, com a pontuação antiga que era até 2009. Que o primeiro recebe 10, o segundo 8, o terceiro 6 e tal. É, eu acho que eles poderiam fazer assim. Ou então colocar os 10 primeiros pontuando, que nem é na, na corrida normal, só que 10, 9, 8, 7, 6, entendeu? Vai, vai indo de um por um. De um ponto por um. É, eu acho que eles poderiam fazer um negócio assim, porque daria um peso muito interessante para a corrida. As equipes seriam forçadas a entregar mais potência, a entregar mais é, dedicação, os pilotos a se colocarem numa posição de arriscar mais, justamente para conquistar esses pontos... Porque esses pontos no final do ano podem fazer uma grande diferença... Eles podem fazer uma diferença enorme... Você falou, por exemplo... Da cópia da, da Aston Martin... É, da Racing Point, no caso, né, na época... Da Mercedes, em 2020... Eles... Eles, se eu não me engano, foram punidos em uns 14 pontos... Algo assim... Não vou lembrar quantos pontos de cabeça... Eu sei que se você pegar esses pontos que eles foram punidos... E colocar na tabela final do campeonato... Eles passam para a terceira colocação do campeonato. Para você ver como a punição fez efeito, como aqueles pontos fazem efeito, né? Então esses pontinhos pequenos que às vezes a gente acha que não conta muito, fazem uma diferença curiosa, né? Faz uma diferença boa. E aí, é, meu caro Jean, o negócio é: se fosse para apostar suas fichas em tanto em vencedor e pole position, quem você apostaria? Olha... Apostando dinheiro? Não, não <laughs> Vamos ver. Olha... Difícil, né? Eu... Eu vou ser conservador e apostar no Leclerc, de novo. Mas parece ser bem conservador mesmo. É, é um, Olha, é um, um chute bem seguro, né? Seguro, seguro. Mas se eu fosse, ah, sei lá... Não pode apostar no Leclerc. Eu apostaria no Verstappen. Mas só... Só por conta que a, a, a Red Bull seria a segunda força. Não acredito que o, que o Sainz consiga. É complicado, né? Mas o Sainz correu bem aí na, na, nas duas primeiras. É difícil. É mas, difícil. O, mas o Leclerc, você está apostando tanto pole quanto vitória? Exatamente. Pole e vitória. Pole e vitória. É interessante. interessante. Mas tal, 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 talvez uma pole do Sainz. Eu não duvidaria. Não duvidaria mesmo. É, não tem não o mesmo equipamento. Pode ser que. Que as coisas sejam um pouquinho melhores. É. A gente está com o pé atrás no Sainz, mas ele, ele, ele é bom, ele tem uma Ferrari na mão. Uh, eu acredito que ele consiga, conseguiria fazer a pole sim. Ia ser bom ver ele e o Leclerc brigando de verdade, né? Não sei se a Ferrari iria deixar, mas ia ser muito bom. É verdade, a Ferrari tem um, esse histórico né, de, de dar uma, uma calmada nos meninos. Eu, eu, vou, eu vou também, eu, eu acredito que é muito realista. Citar o Leclerc tanto para pole quanto para corrida, por todo o conjunto que a gente falou aqui: uma Ferrari que é boa em todos os aspectos, um carro que os adversários não vão ter atualizações, então a Ferrari se mantém como a principal força da categoria. Uh, o Leclerc está pilotando em alto nível. Eu acredito que por todos esses fatores, no final das contas, a gente consegue ter um, um, um chute muito seguro, uma aposta muito segura no Leclerc. E se o Verstappen, Sainz, Pérez faz uma pole, eu acho que seria mais uma surpresa do que propriamente uma, uma performance pura. É claro, pode, pode chegar lá, né? É, na corrida, no, no, no quali e a Red Bull tá arrebentando. Pode acontecer. Mas num primeiro momento, diria que o Leclerc é uma aposta muito segura mesmo. Mas. Se não pudesse votar se... no Leclerc, pra ti. Eu, aí eu iria de Verstappen. Porque eu acho que, que o Verstappen ele tá conseguindo extrair da Red Bull o suficiente para ficar à frente do Sainz. Eu acho que o Verstappen tá conseguindo é, é, dar essa extraída. Tá, tá uma coisa meio assim: Leclerc, Verstappen, Sainz, Pérez. Tá um, tá, tá um grid mais assim, ao meu entender. Né? Algo que tem acontecido nas três primeiras provas. Bom, vamos esperar para ver. Sexta-feira é daqui a pouco. Passa rápido, a gente vai ver. Uh, o, o treino livre já vai ter o quali logo na sexta uh, vai ser curioso de ver esse ritmo em Imola que no ano passado o Verstappen venceu é, mas vamos ver porque o Leclerc está com sede tá com vontade para chegar e essas equipes de meio de pelotão é aquela grande incógnita né a não ser talvez a, a Aston Martin a Williams como as equipes mais fracas do grid que também muito provavelmente serão muito provavelmente as equipes mais fracas do grid mas Vamos ver, né, Jean? Vamos ver, vamos acompanhar aí para ver o que... Você quer adicionar alguma coisa? Você quer colocar mais alguma coisa em pauta? Fique à vontade. Não, eu queria até te perguntar só... Eu sei que a gente tá falando sobre, sobre Imola, mas eu queria te perguntar sobre a, sobre a Aston Martin, a tua opinião. Tu acha que eles vão sair do fundo do poço esse ano ou vão ficar por lá mesmo? Aston Martin tem uma coisa muito peculiar, que é o pessoal de dentro da equipe, pelo menos pelo que está sendo noticiado, tá bem satisfeito com o Lawrence Stroll. E nesse caso, se você está insatisfeito com o seu chefe máximo, se o chefe máximo não é um bom administrador, não é um cara que consegue é, colocar os pingos nos is, como por exemplo o outro mais afinal eu fazia lá, era um cara que tinha carta branca, então ele ele que desenvolveu aquela equipe desde quando era forcing, ele, ele que desenvolveu, ele que conseguiu fazer o trabalho ali, uh, eu acredito que a chance maior é das Aston Martin permanecer no fundo do poço. É uma equipe que se você pegar. Desde que chegou o Lance Stroll ali na Racing Point, ela só tem decisões e performances curiosas, negativamente falando. 2020 vai ter a cópia para da Mercedes, que vence uma corrida, faz uma pole position, mas ainda assim era uma cópia, o carro era uma cópia. A Mercedes mesmo falou que passou, teve compartilhamento de dados 3D e tal. A gente fez matéria sobre isso aqui, e tal na época. Em 2021 já caiu de performance porque foi muito afetado pelo conceito do rake mais baixo que, que a Mercedes também tem e não conseguiu recuperar como a Mercedes recuperou que a Mercedes chegou a recuperar a ponto de brigar pelo título até o final enquanto e ganhou os construtores né a Aston Martin não conseguiu dar essa volta por cima então ela já desceu um pouco de 2020 para 2021 e em 2022 desceu mais ainda é, não não acho que é por acaso eu acredito que essa mudança na gestão, na mentalidade, você você não deixa, o famoso time que tá ganhando não se mexe, você mexeu no time que tava ganhando, aí para recuperar vai ser difícil. Né? Tanto é que o outro mais afinal ele sai e dá entrevista falando que ele saiu por conta do Lawrence Stroll, que ele ele falou, não vai ter como a gente manter dois caras que querem ser cabeça, né, é, na mesma equipe. Então, o Lance Stroll não entende de Fórmula 1. Ele é o cara que tem o dinheiro, mas quem entende é o outro. Marshall Então foi muito vacilo dele bater de frente. A equipe vai precisar dar uma rebolada boa para recuperar terreno e eu acredito que isso vai ser mais para 2023, sendo muito sincero. Eu acho que é mais para 2023. Vamos ver. Vamos, vamos aguardar, né? A gente não tem como adivinhar. Triste. É, é triste, mas vamos ver o que, que acontece. Mas já eu quero que você fale aí do seu canal pro pessoal quais as mídias que podem te encontrar, qual o conteúdo que você posta lá, enfim, fala aí para eles do seu trabalho, para a gente poder estar tá dando essa força aí também. Então, eu te agradecer de novo, né, por esse convite que é praticamente uma vitrine aqui no teu canal. É, então, meu canal, é Fórmula Chat, ou Fórmula Chat, como vocês preferirem. É, eu posto bastante curiosidade, falo coisas, mas, às vezes voltado um pouquinho para o humor, mas é, sempre tentando passar um pouco mais de curiosidade para vocês sobre o mundo da Fórmula 1. Vocês podem seguir uh, o, o Instagram do, do, do nosso canal, que é o arrobaFórmulaChat, é tudo junto lá. Vocês podem procurar lá no Instagram. É, durante as uh, qualificação, corrida, eu vou sempre postando algumas coisas lá para deixar a galera que não pode acompanhar as corridas também poder para poder acompanhar pelo, pelo Instagram também. Então. É, quem quiser, por favor, segue a gente lá no, no, no Instagram e se inscreve lá no nosso canal também, no, no Fórmula Chat. É isso aí. Então, os links estarão na descrição para todo mundo, para o Fórmula Chat. Tem aí o vídeo também falando de todas as reservas da, da temporada 2022. Você pode conferir lá para você saber se tal piloto ficar de fora, quem que substitui, quem que entra, qual, em qual equipe... Né? Teve todo aquele negócio do Huckenberg substituindo o Vettel. Nós tivemos a questão se o Fittipaldi ia conseguir entrar no lugar do Mazepin. Então, para você ficar por dentro, saber quem vai entrar, dá uma olhada lá também. Bem legal, ótimo conteúdo. E Jean, foi um prazer, cara. Foi um prazer te receber. Com certeza a gente vai depois marcar mais coisas. A gente faz esse videozinho aqui mais curtinho, justamente só para falar as nossas expectativas para Grande Prêmio. E claro que eu quero saber do pessoal aí também na descrição, ou na descrição, nos comentários, melhor dizendo, a opinião deles também sobre. O Grande Prêmio. Mas é isso, Jean. Muito obrigado, obrigado a quem nos assistiu. Um grande abraço, valeu e falou!